Mas, Sobal, ela queria saber onde eu tava. Onde eu tava, Sobal? Tava no Rio. Ele levou duas, ele levou uma só. Filho da puta. Ele tá me sacaneando. Eu falei pra ele. E ele também pode saber nadar. Quer saber onde você nada, Júlio? Todo mundo. Fiquei até acanhado. Boa, aí. A gente pode mandar o Rio pra ela. Quando terminarem lá, vai vir arrastão, arrastão, ó. Gente, olha ó. Só, tá pegando aqui as coisas aqui. Certinho aí? Ó. Vamos chegando. Meu filho. Você filmando também? Eu já até que eu trouxe. Eles me levaram pra comprar. Ó, ah, ela vem vazia e botaram tudo aqui. Você vem, não acabou, você vem? Aqui acabou, lá não. Olha aqui, ela tá passando. Ai, meu Deus. Espetando, ela, espetando, ela. Olha lá, Dona João, olha lá, Dona João. Que tempo que eu fui lá, dela. Olha lá, Dona João. Ali você não aparece. Ah, tu vai aparecer aqui. Eu sei, meu pai. Você é sério, ela só rola você? Oi, oi, a gente assiste televisão. Eu tô aqui, ó. Ô, gente! Eu tô aqui, ó. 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 Eu tô aqui, ó.